Estamos de volta, deixa eu mudar de câmera, são 6 horas 38 minutos. Uma tragédia, é por isso que a gente tem que orar, vibrar no amor, para ver se a energia coletiva de coisa boa que a gente pode transmitir melhora a situação. O que leva uma mulher a assassinar a avó e dois primos de 9 e 12 anos a facadas e machadadas? Aconteceu na madrugada de terça-feira em Taboquinhas, distrito de Itacaré, a uns 420 quilômetros aqui da capital. Conceição dos Santos, 29 anos, foi presa em flagrante, confessou o crime à polícia, disse, sabe o quê? Estava deprimida. Os vizinhos chamaram a polícia quando ouviram as criancinhas gritando, criança gritando, criança gritando. Essa Conceição era doméstica, morava na mesma casa da avó, Dona Maria José da Conceição, de 67 anos, e os primos Érica e Samuel Santos da Silva, os novinhos de 9 e 12 anos. Segundo a polícia, Conceição atacou a avó, depois foi para os primos. Por volta de umas 3 horas da manhã, enquanto todos estavam dormindo, matou a avó com mais de 20 facadas. E depois matou as crianças com golpes na cabeça e nas costas. Depois do crime, ela tirou a roupa suja de sangue, né? Trocou pela roupa limpa. Veja, tá deprimida, mas ela quer fugir, né? Aí tentou fugir, só que foi presa pela polícia. Ainda no distrito de Taboquinha, um bom trabalho da polícia. A faca e o machado usados no crime foram encontrados em um matagal da região. Agora você veja, né? Tá deprimida, toma remédio controlado, tem esses problemas. Agora tem a lembrança de jogar a faca no matagal, tem a lembrança de tirar a roupa suja de sangue, né? Interessante esse pessoal deprimido. Na delegacia, Conceição confessou o crime com frieza. E não demonstrou nem uma gota de arrependimento. Disse que acordou de noite se sentindo deprimida, muito deprimida, e resolveu matar os familiares. Que tal? A polícia agora vai pedir um laudo para detectar e verificar se essa moça tem problemas psicológicos ou não. E os familiares da suspeita e das vítimas serão ouvidos na delegacia na semana que vem. Conceição segue presa lá em Itacaré. Assim a gente espera que ela continue. Porque quem faz isso porque está deprimido, ou precisa ficar bem internado para se tratar, o manicômio judiciário é um lugar ótimo para tratar desse tipo de coisa. Mas vamos aguardar as investigações, os julgamentos, e se você quiser escrever, dar seu palpite, dizer o que você pensa, o que você acha, tem o nosso blog, tem o itapuaonline.com e tem o Disque Denúncia da Polícia Civil, 3235-0000. Foi através de denúncia que 4 vítimas entre 11 e 25 anos já reconheceram um acusado de estupros que foi preso ontem em Simões Filho. A prisão foi depois que um adolescente prestou queixa por abuso. Foi lá e disse, ó, aconteceu. Sérgio Silva Alves, 29 anos, assediava as meninas com as mãos depois de abordá-las na rua. Veja. Sérgio Silva Alves tem 28 anos e trabalhava como mototaxista em Simões Filho, região metropolitana de Salvador. Ele foi preso depois de uma denúncia de abuso sexual contra uma menor de 12 anos. Durante as buscas, os agentes encontraram Sérgio e chegaram a dar voz de prisão, mas ele conseguiu fugir. Horas depois, veio a surpresa. Alegando ter sido vítima de roubo de moto, ele veio até a delegacia para registrar a ocorrência, quando acabou reconhecido. Pelo menos 5 vítimas já prestaram depoimento. 3 delas são menores. Segundo a polícia, Sérgio sempre agia em frente a escolas e faculdades. Ele foi preso pelo mesmo crime em 2007 e no ano passado. Tem registro aqui na área de Camaçari, ele praticou o mesmo crime. Em 2010, também na área de Itapuã, praticou outro crime, desta feita em frente a uma faculdade famosa na Paralela. O mesmo crime é o quê? Abuso sexual, estupro. Mais uma vez, quando vão fazer a reforma do nosso Código Penal brasileiro? Como o promotor Davi Galo diz, aqui a lei, me perdoe, é feita para favorecer o bandido. É assim, ele mesmo falou. Ele é do Ministério Público, trata disso todo o tempo. É assim, porque com uma brechinha ali, com uma brechinha acolá, estava solto. Quer dizer, uma pessoa que comete estupro, normalmente estupradores e pedófilos, eles sempre reincidem nos crimes. Ah, não consigo me controlar, não sei o que acontece. Se é doente ou se não é doente, solto é que não pode ficar. Para pegar os filhos dos outros, as filhas dos outros, as mulheres na rua. Segundo os agentes da delegacia, esse Sérgio Silva Alves já tinha passagens pela 12ª aqui em Itapuã, em 2008, já tinha passagem pela 18, a 18ª em Camaçari, em 2007, e como você ouviu, pelo mesmo crime. Então, por que estava solto? 2007, estamos no ano de 2011,
Agora ele vai permanecer na carceragem da 22ª, à disposição da justiça, agora que a justiça, de fato, seja feita. Na verdade, o problema não é nem a justiça, é a lei. A forma como a nossa lei opera, a maneira como essa lei pode ser colocada. Os próprios advogados dizem, porque são brechas de lá, brechas de cá. Quanta gente você conhece que cometeu o crime em flagrante que está presa? Me diga, escreva para mim, me diga, que eu estou doida para saber. DanielaPrata@tvitapoan.com.br. Não é à toa que grandes bandidos, grandes traficantes escolhem o nosso país para vir. Por quê? Porque sabem que aqui as coisas são assim. Quer dizer, comete o crime, soltam ele, ele comete novamente. Agora vamos ver se vão soltar outra vez. Né, Sérgio da Silva Alves? E quem reconhecer, como a moça reconheceu, por favor, faça a sua parte, vá até a delegacia, conte à delegada. 6h44. Olha aí, esse homem é acusado de abusar de crianças entre 11 e 12 anos até adultos. Mulheres entre 11 e 25 anos reconheceram ele na delegacia como abusador sexual, estuprador. Se tem menos de 12 anos, é pedófilo. E mais uma coisa, quem faz sexo com menor de 14 anos, sexo consentido ou não, está cometendo um crime, estupro de vulnerável. Não pode. Mesmo que a pessoa, até os 14 anos, consinta o sexo, quem estiver fazendo está incorrendo em um crime. Viu? É assim que está escrito. E assim é. Agora, por causa do feriado, o trânsito ficou, foi lento, viu? Na região da rodoviária em Salvador, se já é lento, imagine, com tanta gente saindo para passar o feriado em outras cidades. Na Avenida Antônio Carlos Magalhães, que é uma das mais movimentadas de Salvador, o fluxo de veículos, que já é intenso, ficou desse jeito aí. Ontem à noite, essas são as imagens do trânsito na Avenida Antônio Carlos Magalhães. A quantidade de coletivos ou de ônibus intermunicipais circulando na área prejudicou ainda mais o tráfego. 487 horários extras foram disponibilizados até as 5h20 da tarde na rodoviária. No ano passado, o número de viagens não chegou nem a 200. Esse ano, o fluxo de pessoas saindo da capital para passar o feriado fora aumentou em 40%. É de mais de 40% em relação ao ano passado. Então, com tantos carros nas ruas, olha aí como ficou o trânsito. Fluxo muito intenso de passageiros, não só nos ônibus, mas também de carro. Né? Então, a gente pede também prudência, cautela a quem vai pegar a estrada, pista molhada, também faz com que o trânsito fique um pouco mais lento. Imagens da Avenida ACM ontem, viu? Nesse momento, a gente também registra já fluxo de veículos. Daqui a pouco a gente vai mostrar o trânsito para você ao vivo, com os nossos repórteres que já estão se posicionando em pontos diferentes aqui da capital para mostrar o movimento de saída da cidade. Agora, à noite de véspera do feriado, também foi intensa nas estradas. Vamos ver as imagens aéreas feitas pelo cinegrafista da Record, na BR-324. O sentido que está mais movimentado é o Salvador-Feira de Santana. Veja que a quantidade de veículos deixa o trânsito muito lento. São carros indo para a cidade do Recôncavo Baiano. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, mais de 70 mil veículos deixaram a capital baiana somente ontem. Viu? A operação já está sendo feita, a Operação Paz nas Estradas. Operação Tiradentes Semana Santa vai terminar domingo à noite. Os inspetores federais trabalham com escalas extras para verificar a ingestão de bebida alcoólica, uso de cinto de segurança, uso dos equipamentos obrigatórios, sabe? Vão atuar com o auxílio de 38 etilômetros ou bafômetros, 13 radares, entre portáteis e fotográficos. Essa é a BR-324 ontem à noite. E a Polícia Rodoviária Federal está operando a toda. BA-001, Itaparica, Valença, o policiamento foi intensificado. BA-099, Estrada do Coco, também intensificado. Na BA-878, também foi intensificada a fiscalização pelos policiais rodoviários federais. E olha aí o movimento. Todas as pessoas querendo, né, aproveitar alguns dias de folga, passar o feriado com seus familiares, porque esse feriado normalmente é um feriado familiar, as pessoas vão encontrar os entes queridos que moram em outras regiões do estado. 6h47, você está no maior jornal da Bahia vendo as imagens aéreas, imagens do helicóptero feitas ontem à noite. Olhe só o trânsito. Muita gente. Aí já é a região da Orla de Salvador. As pessoas aí também podem seguir, né, para pegar a linha verde e aproveitar o feriado nas praias aprazíveis, bonitas, que nós temos aqui no nosso litoral norte. Agora, em todos os terminais de Salvador, a rodoviária, por exemplo, o movimento, ó,
Lotado. O aeroporto internacional Luiz Eduardo Magalhães nem se fala. Estava movimentadíssimo ontem à noite. Veja como estava o movimento. Aí a imagem do aeroporto internacional Luiz Eduardo Magalhães. Muita gente também embarcando para outras cidades. O mesmo aconteceu no terminal rodoviário de Salvador. Muitas pessoas, se bem que hoje tem gente que prefere viajar de avião do que viajar de ônibus, porque dá no mesmo, né, monetariamente. Mas olha como o terminal rodoviário de Salvador ficou. Uma das alternativas para quem não quis pegar o ferry boat foi a rodoviária. Por isso também essa fila imensa. Além dos 540 horários de saída de ônibus intermunicipais e interestaduais, foram disponibilizados mais de 500 horários extras. E a rodoviária ficou assim. A fila estava lá embaixo, bem depois da escada que vai dar nos guichês. As pessoas tiveram que ter paciência, precisaram ter paciência para esperar, mas fazer seu embarque. E repito, isso aconteceu porque no ferry boat, com o sistema, né, do jeito que está, muita gente optou pelos ônibus, pelas rodovias. E muita gente também que quer ir e não quer pegar o carro. Agora, o ferry boat ontem já estava operando com 4 embarcações. Oh, graças a Deus! A estimativa da Gerba é que 90 mil pessoas e 10 mil veículos tenham deixado já a cidade pelo sistema ferry boat. Ontem à noite teve gente que se arriscou, se aventurou. E olha aí, a fila longa. 4 ferries estavam em operação na noite de ontem com a liberação do Pinheiro e do Ivete Sangalo. A maior parte do dia, o sistema só operou com 2% das embarcações. Portanto, daqui a pouco, todas as informações e ao vivo o movimento de saída da cidade em pontos diferentes da capital. Agora, hoje é feriado e muita gente já chegou nas suas cidades do interior baiano. Aproveito para mandar um abraço para todas as cidades que nos assistem, Sátiro Dias, Juazeiro, Jequié, Alagoinhas, Conquista, Feira. Vixe, é muito lugar, Recôncavo Baiano todinho, as ilhas todinhas, Chapada. Enfim, a todos vocês, muito obrigada. Agora, muita gente, como eu disse, já saiu, né? Foi passar seu feriado no interior. E como o ferry não estava operando a contento, aliás, sem comentários, essa questão do ferry boat, que me dá um pouco de dor de cabeça. A estação rodoviária ficou lotada. Foi gente que preferiu, como eu disse, ir pela estrada e aproveitar seus dias de folga. Veja como foi o movimento durante o dia. Na rodoviária de Salvador, o movimento de ônibus e passageiros era intenso. As filas de espera para comprar passagens desciam as escadas e terminavam na entrada da rodoviária. Ana Cristina, no finalzinho da fila, acredita que vale o esforço para passar o feriado com a família. Muita fila, mas é bom. Estou indo para Santo Amaro, ficar 4 dias lá com minha mãe. Nesta empresa, que oferece viagens para mais de 20 destinos no interior da Bahia, a fila era única e o acesso aos guichês liberado por grupo de 5 pessoas. Um verdadeiro teste de paciência. Esperei uns 20 minutos já. E ainda nem chegou na fila dos guichês? Nem cheguei. Foi na fila lá de baixo. Você esperava perder tanto tempo assim? Não. Não esperava tanto tempo assim, não. Para atender tanta gente, além dos 540 horários fixos, 400 ônibus extras já foram incluídos. Nós estamos sentindo o fluxo de passageiro intenso no terminal. Acredito que irá atingir a casa dos 500 horários extras. O movimento deve ficar ainda mais intenso com a procura de pessoas como Rosângela, que desistiu de ir de ferry, mesmo pagando mais caro pela passagem de ônibus. Os ferries estão tudo quebrados. O Ivete mesmo, ontem ficou a deriva, né? Todos quebrados, então a única opção mais rápida é essa aqui. E no ferry, com apenas 2 embarcações funcionando, a situação já era complicada desde o início da noite. Na fila de pedestres, só reclamações. 3 horas, o sofrimento está terrível aqui, uma fila enorme. Quando eu cheguei, estava lá na pista e até agora estou tentando embarcar. Eu nunca vi uma situação dessa. Está pior do que os outros anos. Olha que eu tenho casa lá já há 9 anos, nunca passei por uma situação dessa. Esta mulher, com o filho no colo, reclama que não teve acesso à fila de prioridade e aguardava há mais de 3 horas. Eu acho isso uma falta de respeito, né, com os passageiros, porque deveria ter uma organização. Fila para idosos, para deficientes e para gestante e mãe com criança de colo, né? Já a fila de carros chegava ao bairro da Calçada. Depois de 4 horas de fila, muitos carros ficam assim como esse, vazios. A família inteira está lá, ó, na calçada, tentando suportar a espera